Olá, eu sou Ana Karina Cabral, professora da Universidade Federal de Pernambuco e venho apresentar o trabalho intitulado Estratégias de Cuidado mediante Riscos Ergonômicos de Usuários de Cadeira de Rodas na Realização de Atividades de Vida Diária. Esse trabalho ele está vinculado a uma pesquisa coordenada pela professora Juliana Marcelino, também da UFPE, e fazemos parte do Laboratório de Tecnologia Assistiva e Terapia Ocupacional Labitato. Bom, dentre as diversas causas de deficiência, encontra-se a síndrome congênita do Zika vírus, que causa uma série de alterações com impacto no desenvolvimento global da criança, como alterações do tônus, fraqueza muscular, reflexos primitivos, exacerbados e movimentos descoordenados que vão, somados, interferir na realização de posturas, nas transferências da criança e na sua mobilidade global. Com isso, né, essa criança vai ter dificuldades funcionais para o desempenho de suas atividades de vida diária. Frequentemente, elas vão necessitar usar a cadeira de rodas, principalmente para conseguirem se deslocar, realizar a sua mobilidade, bem como várias atividades de vida diária. E o uso dessa cadeira de rodas vai estar relacionado, né, à criança como usuário direto e também aos cuidadores, porque normalmente essas crianças elas apresentam-se dependentes, né, de cuidadores que serão considerados aqui como usuários indiretos. Bom, existem vários tipos de cadeira de rodas, né? A cadeira de rodas postural é a que é prescrita frequentemente para esse público, porque ela oferta uma quantidade maior de ajustes, de dispositivos, que são acessórios que vão levar em consideração cada necessidade da criança, né? Então, conhecer as características e os itens da cadeira de rodas vai auxiliar nesse processo de prescrição. E além de identificar que itens são esses, é importante orientar e monitorar o uso. Esses são aspectos que vão influenciar diretamente na mobilidade funcional, na postura, no conforto e no desempenho das atividades de vida diária por essas crianças. A falta de orientação contribui para o uso inadequado, da cadeira, com repercussões musculoesqueléticas para os usuários, né? Que a gente considerando os usuários diretos, que são as crianças, mas também os indiretos, que são os cuidadores, que vão estar ali fazendo uso daquela cadeira, nos cuidados junto à criança com deficiência. Então, o objetivo dessa pesquisa é apresentar estratégias de cuidado aos usuários de cadeira de rodas mediante riscos ergonômicos na realização de atividades de vida diária. O método da pesquisa aplicado, né, foi o tipo de estudo de caso único, descritivo, sob abordagem qualitativa. Trata-se de um recorte do projeto de pesquisa aprovado no edital FACEP, de Inovação Inclusiva, em 2021. Essa pesquisa foi aprovada no Comitê de Ética e a coleta de dados ocorreu no Laboratório de Terapia Ocupacional e Tecnologia Assistiva da UFPE, o Labitato, por uma equipe interdisciplinar nas áreas de terapia ocupacional, engenharia, design e fisioterapia. Participou desta pesquisa, desse recorte, né, uma criança com síndrome congênita do Zika vírus e a sua cuidadora, sendo selecionadas de forma intencional e por conveniência. O período da coleta foi de abril a agosto, abril de 2022 a agosto de 2023, e a pesquisa ocorreu em três fases. A primeira fase foi a avaliação da criança e da cadeira de rodas, onde ocorreu entrevista, registro fotográfico da avaliação biomecânica, coleta de medidas antropométricas da criança, coleta das dimensões da cadeira de rodas e seus componentes e a avaliação termográfica. Os instrumentos que utilizamos, né, foram o treino, goniômetro, câmera, termográfica, smartphone, alguns instrumentos de avaliação específicos da terapia ocupacional no contexto escolar. Na fase 2, houve a identificação das queixas com o cuidador familiar, queixas relacionadas a esse cuidado, né, estando a criança na cadeira de rodas. E aí, como procedimentos, foi realizada entrevista, registro fotográfico e
a simulação das atividades de vida diária com análise dessas atividades, as principais atividades que foram relatadas como mais difíceis, né, de realizar todo esse cuidado foram a alimentação, as transferências e a troca de fralda. E os instrumentos que utilizamos foram a câmera para registro de imagens e vídeos e uma ficha de anamnese da terapia ocupacional. E a última fase, que é a fase 3, a partir dos dados identificados na fase 1 e 2, foi realizado um planejamento e realização de uma oficina para cuidadores sobre o uso da cadeira de rodas e orientações ergonômicas, por meio de palestras expositivas dialogadas e dinâmicas de grupo. Para registro, foram usados o diário de campo e a câmera para captura de imagens e vídeos. Os dados da oficina foram armazenados em um diário de campo e foram usados registros fotográficos, filmagens, análise das VDs para obtenção dos resultados. Os dados qualitativos foram registrados e organizados com o software Word, da mesma forma que os quantitativos. Como resultados, né, da fase 1, onde foi realizada a avaliação da criança da cadeira, foi realizada a avaliação física, onde identificou-se que a criança apresentava uma escoliose funcional com concavidade para a esquerda, controle cervical fraco, necessitando de apoio de cabeça, tendência à flexão anterior da cabeça e elevação do ombro direito em relação ao esquerdo. Então, a gente observa aí que foi feita uma análise física, né, da criança e em contrapartida da própria cadeira de rodas, né, para identificar as medidas antropométricas da criança, se elas estavam sendo atendidas nas dimensões da cadeira. E aí a criança estava fazendo uso dessa cadeira conforme a Tilt, que foi identificada a partir das coletas, que era uma cadeira que apresentava as medidas. Ela já estava apertada para a criança, né? A criança estava crescendo e as dimensões da cadeira, né, eram inferiores e estavam gerando aí desconforto para essa criança. E aí foi indicado durante a pesquisa a prescrição de uma cadeira de rodas, que foi a T1, que oferece maior quantidade de dispositivos, de itens para adaptações e que o encosto, né, e o assento dela permitia ampliar as dimensões, né? Tinha a possibilidade de você acompanhar esse crescimento da criança, né? Então, tanto a questão da largura do assento, quanto a altura do encosto, que havia uma queixa com relação a isso na cadeira anterior, né? Foram sanadas. E, segundo a cuidadora, foi uma cadeira, né, a T1, com maior possibilidade de ajustes e uma maior facilidade de manuseio. Então, essas alterações na troca da cadeira, na prescrição de uma nova cadeira e aquisição, geraram maior conforto, né, a altura do encosto, a largura do assento, né, e a altura da manopla. A gente teve aí essas variáveis que foram ajustadas e, com isso, houve um relato de melhora, né, de maior conforto da cuidadora, principalmente durante a assistência às AVDs da criança. Na segunda fase, que foi a identificação de queixas com o cuidador familiar, observou-se sobre a presença de desconfortos físicos, posturas inadequadas e dor junto à cuidadora, e ela relatou cada queixa dessa em relação ao cuidado daquela criança no dia a dia. Aqui é um nome fictício, né? Francisca relatou que possui dor crônica no punho devido a uma fratura, o que dificulta a rotina diária de cuidado. E aí foi realizada a análise dessas atividades, né? Observando ela no cuidado à criança, nas atividades de transferência, de troca de fraldas e de alimentação, principalmente. E verificou-se que ela adota posturas inadequadas durante as atividades, o que gera desconforto físico por todo o corpo, levando à sensação de cansaço. Além de que há necessidade dela carregar e transportar a criança, porque a criança não consegue fazer as transferências, sair da cadeira de rodas e ir para uma outra cadeira ou ir para a cama. E aí a cuidadora é que realiza isso, né? Então, o suporte de peso é um risco ergonômico também que ela precisa enfrentar aí no dia a dia do cuidado. Então, a partir dessas queixas, né, das avaliações que foram realizadas junto à criança e à cadeira, né, identificando as propriedades da cadeira de rodas e o quanto que elas estavam atendendo às necessidades da criança. E a partir daí também essa interação da cuidadora nas atividades de vida diária que ela prestava assistência,
foram elencados alguns pontos que pudessem ser trazidos para uma oficina, né, que foi feita durante a pesquisa, num grupo, né, então uma oficina com vários cuidadores, né, sobre o uso da cadeira de rodas e orientações ergonômicas, né. Esse caso que foi trazido foi um caso identificado na pesquisa, mas as questões que foram trazidas nesse caso, apresentadas aqui, elas também atendiam à necessidade e dificuldade de outras crianças e de outros cuidadores que fizeram parte da pesquisa maior. Essa pesquisa maior, ela teve um N de 10 crianças, cuidadores e, além disso, alguns profissionais de educação também participaram. Então, a oficina teve como objetivo orientar os participantes a adotarem posturas mais adequadas e seguras nos cuidados às crianças, bem como capacitá-los a conhecer a estrutura das cadeiras de rodas e os princípios de adequação postural. Os eixos temáticos foram adequação postural, estrutura da cadeira de rodas e orientações ergonômicas sobre postura do cuidador e da criança. Aqui algumas imagens das oficinas, né, com esse público que eu mencionei, alguns temas que foram trazidos sobre ergonomia, levantamento de carga, posturas. Aqui trazendo exemplos com os casos reais, né, das cuidadoras e as crianças usando a cadeira de rodas. E aí se verificou que as diferentes características da cadeira vão causar um impacto significativo na postura, tanto da criança quanto do cuidador. E a atividade de transferência é uma das principais tarefas com maiores dificuldades, né? E isso foi sendo trazido e orientado para que esse cuidador pudesse oferecer uma assistência, mas sem haver aí uma sobrecarga músculo-esquelética para ele, né? Então, apresentar uma postura confortável é fundamental para que o indivíduo consiga ter um bom desempenho funcional. E a configuração da cadeira de rodas, ela tem um impacto muito grande nessa postura, né, que a criança assume, que o cuidador também assume, né, durante essa assistência diária. E aí ela precisa ser fundamentada na ergonomia do produto e esse usuário precisa ser considerado. No caso aqui, o usuário direto, que é a criança, e o indireto, que é o cuidador. Os projetos bem adaptados são fáceis de interpretar e entender. Então, muitas vezes as cadeiras elas tinham alguns componentes que o cuidador não sabia para que servia, né? Não tinham recebido essa orientação. E Cavalcanti coloca que é comum encontrar barreiras no cuidado diário provocadas por uma relação inadequada entre usuários e os modelos de cadeira de rodas, né? Ou seja, não há uma adequação, né? A cadeira algumas vezes não atende às necessidades desse usuário. E não existe um modelo único ideal, né? Cada necessidade vai ser avaliada para que uma cadeira seja prescrita corretamente. E as cadeiras, elas têm características que elas vão influenciar a rotina de cuidado, né? Isso foi observado aqui, trazemos aqui como conclusão, né, do estudo, que cada cadeira ela vai ter uma característica e isso vai influenciar nessa rotina de cuidado, os itens da cadeira, onde estão localizados, isso vai influenciar a postura do cuidador. E pode se apresentar como riscos ergonômicos ao usuário direto e indireto. Realizar a troca da cadeira, nesse caso aqui, né, com a prescrição de uma nova cadeira que atendesse melhor, junto de orientações posturais, né, orientações ergonômicas com relação ao uso dessa cadeira, gerou para essa usuária indireta, cuidadora, maior conforto. E aqui a gente destaca a relevância da avaliação e da prescrição da cadeira de rodas, né, uma cadeira adequada para cada usuário, bem como o treino do uso dessa cadeira, orientações de uso, para que serve cada item, como se colocar, né, durante essas atividades, a postura do cuidador, a postura da criança, né, a maneira como melhor ele pode segurar, né, carregar a criança. Então, tudo isso sob a abordagem da ergonomia que vai visualizar, vai prever aí uma melhor interação, né, entre os usuários, né, e o produto e que se gere aí saúde e conforto para essas pessoas que vão estar envolvidas com o uso desse produto. Bom, então, para finalizar, agradecemos aos participantes por estarem na pesquisa e a FACEB pelo apoio, pelo financiamento. Obrigada.